desenha um Haaland calvo. Então é hoje que a gente vai calvar mais um jogador de futebol. Então vem comigo. Essa vida é muito louca. E se você não sabe quem é o Haaland, é esse cara aqui. Não, aqui é a Tia Valkyrie. Esse cara aqui. Para nós embrasar, chama essa danada que tão doida pra sentar. Pula lá, a tecinha vem. Parece um cão chupando. Vida de artista, todas elas querem me dar.